Olá, Talentinautas. Boa noite a todos vocês que estão assistindo a programação da UpTV. Estamos começando o primeiro programa do ano, Sim de Solution, e começando com muita animação aqui hoje, com muita informação também, porque hoje estamos fazendo um grande encontro aqui de síndicos, né? A gente não podia ser diferente. O primeiro programa do ano tinha que ser especial. Tinha, né, Mauro? Pois é, né? Não são os nossos convidados, uma chuva danada hoje aqui no estúdio. Hoje. Olha, caiu o mundo aqui, né? E é para comemorar o primeiro Sim Solution do ano, o primeiro Sim Solution ao vivo, onde todos vão poder falar com a gente direto, pela internet. Muitas novidades aí durante o ano. O Sim Solution tem várias novidades, vários produtos, né? Que nós vamos aí estar com vocês durante o ano, Sim de Work, Sim de. Tem o Sim de Class, algumas novidades que vão aparecendo aqui, que vocês vão gostar muito. E hoje nós trouxemos aqui o nosso grande parceiro do Papo de Síndico, que é o Maurício Juvino, e vários síndicos aqui para compartilhar conosco, né, o que será do ano de 2018. O ano de 2018, 2017 foi um ano difícil, né? Muito difícil. 2018 promete, espero que uma promessa boa, né, Jovino? E vamos então nos preparar para enfrentar esse ano, enfrentar as dificuldades e aproveitar ao máximo as oportunidades e tudo o que nós pudermos fazer para melhorar aí a gestão dos nossos queridos síndicos, né, Jovino? Vamos lá, então, dar boa noite agora ao nosso integrante também da equipe, né, do Sim Solution, e uma pessoa que vem contribuindo muito aí com todas as pautas, com todos os nossos projetos. Ele que já faz parte da nossa de todo o nosso planejamento de 2018 aqui no Sim Solution. Então, boa noite, Maurício Jovino, e obrigada mais uma vez, né, começando o ano juntos novamente aí. Mauro, né? Sempre gosto de reiterar isso, é um prazer estar aqui, né? O intuito do programa é isso mesmo, né? Fomentar sempre informação, conteúdo. Eu acho que quanto mais síndicos e síndicas nós tivermos aqui, melhor, porque o mercado vai se apurando, vai se melhorando e aí as dúvidas vão sendo tiradas aí, né? O objetivo do programa é isso, né? O papo de síndico. E primeiro, né? Primeiro programa, né? Mas 2017 a gente produziu muito, eu estava até comentando aqui, a gente fez muitos programas, né, muito úteis, né, e nós temos aqui vários síndicos hoje, várias síndicas, né, nós estamos com uma síndica aqui, que nós vamos poder abordar em alguns assuntos que tenho certeza que isso está colaborando muito para o mercado, né, eu tenho orgulho de participar disso e de certa forma, ter uma liderança, né, para criar as pautas, porque a gente não adianta falar de assuntos que para o síndico no dia a dia não agregam nada, né. Não, Só vou trocar o microfone aqui de vocês dois, por favor, para a gente poder continuar. Fala aí, Mauro. na verdade, é nada mais justo, né, que comece o ano, né, com um programa com síndicos, né, Juliano? Com um Sim. papo de síndico, que na verdade o programa foi feito para isso, né? É. Para o síndico, foi feito para que a gente possa trazer o conteúdo do programa. São muitas entrevistas, Foi né? muito, Zé. São quatro blocos por programa, pelo menos uma em cada bloco, semanal. Então, eu acho que nós conseguimos contribuir aí, salvamos a pele de bastante, de alguns síndicos, né, no ano 2017, e agora nós queremos contribuir para que a vida em condomínio melhore bastante. Sim. E a ideia do Papo do Síndico é isso, é dar voz para os síndicos, né? Porque você vê. O síndico contrata, o síndico fica lá com toda a sua unidade, é cobrado, e muitas vezes a gente não vê o síndico ter voz, né? Você vê mais prestador de serviço tendo voz do que síndico, quando na verdade nós precisamos dar voz para o síndico. E o papo de síndico, dentro do Síndico Solution, fez esse papel, né? Fez muito bem, né? Vamos aí. Me diga uma coisa, João, como é que foi o ano para você, como mestre desse povo todo aí? 2017 para mim foi ótimo, né? Além dos cursos que eu ministro, eu tive muitas palestras, entre outras aqui na casa mesmo, né? O Síndico Work foi duas edições fantásticas de sucesso. Fiz palestras para São Paulo, né? Mas em outros municípios de São Paulo, todas muito cheias.
E algumas que eu não fui palestrante, eu fui lá prestigiar. Então, 2017 teve um mercado, o mercado de condomínio foi muito movimentado, né? É, formei muitos alunos, né? Eu falo que é aluno enquanto está na sala de aula. Depois que sai da sala de aula, se continuar bem, é um amigo, é um, né, um colega de mercado que a gente encontra aí nos eventos, né? A gente vê aquela turma toda ali. É, eu tenho a satisfação de ver alunos, como estão aqui hoje alguns, né? Já com condomínios, né, comerciais, residenciais, mistos. Então, você vê, sai da sala de aula e coloca em prática uma série de coisas que a gente prega. É claro, você tem às vezes um pouco tempo para explicar, mas eles vão ali engatinhar, né, depois começa a andar e começa a correr. Né? Então, é interessante. Né? E todos eles, muito gratos. Né? Nós percebemos aí que a maioria dos síndicos se conhece pessoalmente, sim, né? Já foi, sim. Se não foi, é ou será? É um não, dia. É. Que nem morar em condomínio. Um dia você vai morar em condomínio. Contigo. E vamos agora, Liliana, começar o programa. Começar o programa com o nosso amigo síndico. Eu quero explicar para vocês aí como que vai ser o nosso programa hoje. Nós temos aí algumas pautas, alguns temas super legais para a gente poder discutir. Nós vamos falar no primeiro bloco. O tema geral do programa é perspectivas para 2018. Nós temos um primeiro bloco, nós vamos falar sobre assembleias. No segundo bloco, nós vamos falar sobre eleições, contratações de síndicos. Depois, no terceiro bloco, nós vamos falar sobre planejamento anual do síndico, do condomínio. E depois, encerrando, né, com os desafios, como resolver. Então, antes de começarmos esse debate, vamos conhecer quem vai participar, né, os integrantes aqui do nosso programa de hoje, e conhecer um pouquinho de cada síndico que está aqui conosco. Vamos começar, então, pelo Cristiano, Cristiano Franzolin. Ele é da ABC Síndicos Profissionais, ele é síndico profissionais do Condomínio Edifício Quebec, e está aqui conosco mais uma vez, né, Cristiano? Boa noite. Boa noite. Pode continuar. Eu agradeço novamente o convite, já é a terceira vez que eu venho aqui, muito obrigado. Obrigado pelo Jovino. O Jovino comentou das aulas que eu fui ex-aluno, né? Então, sou muito grato, gosto muito do meio de condomínio, de ser síndico, estou aprendendo bastante, a cada ano você vai aprendendo, a cada mês você aprende, você tem que estar sempre se reciclando, porque uma coisa é a teoria e outra coisa é a prática, né? Então, na teoria, legal, é bom, é importante, mas estar vivendo na prática certas situações é da onde que você vai se diferenciar, né? Então, eu vejo dessa forma. Então, sempre buscar o conhecimento, atender sempre com qualidade. Esse é o objetivo, né? Tem que trazer qualidade a esse mercado, porque tem muita gente boa, mas tem algumas pessoas também que precisam buscar um pouquinho mais, né? Para estar atendendo melhor os condomínios. Vamos conhecer, então, agora o segundo síndico que está aqui conosco. Ele que é o Romeu Yoshida. Ele que é síndico profissional, Condomínio Bem Viver de Cajamar e Condomínio Bariloche em Totopé. Muito boa noite pela primeira vez aí, Romeu Yoshida. Muito obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês. Fala bem pertinho, por favor. Eu sou um síndico não muito antigo, novo, né? Aluno do professor, influenciado por um grande amigo que também está aqui. Onde ele me trouxe essa nova função. Estamos aprendendo no dia a dia tudo que a gente pode e tentando passar tudo aquilo que a gente conhece também para outras pessoas, que eu também acho que é importante, conhecimento, tudo que aquilo que você pode trazer de novidade, de tecnologia também, para com ser síndico e ter uma qualidade melhor de vida para o condomínio e os condôminos também. Dando continuidade aqui, conhecendo os síndicos, vamos começar aqui pelo Leandro, do outro lado, Leandro Blanc, ele que é síndico profissional do condomínio Sonho e Vida, do Cajamar, e também condomínio Bariloche, eles que fazem um trabalho em conjunto, aí o Leandro e o Romeu, não é mesmo, Leandro? Isso, olá, boa noite, gente. Como a Liliane falou, sou o Leandro, sou síndico profissional, já fui síndico espontâneo desde 2009, aí estou encarando esses desafios, né, que é um amor, você aprende a amar essa profissão, né?
E, como o senhor Romeu falou, ele é meu sócio, a gente trabalha junto em alguns condomínios. E conheço o mestre Jovino aí, já foi professor, né, um grande amigo hoje. Hoje ele que fez o convite para a gente estar aqui prestigiando vocês. Que bom. Né, fico muito feliz da gente poder dar um pouquinho do que nós conhecemos, do que nós buscamos para o condomínio, porque a gente tem que parar um pouco. Existe muito um achismo, né? E, na verdade, não, o que rege o condomínio não é, eu acho. Né? Nós temos leis, temos convenções para a gente fazer um bom desempenho, um bom mandato para tocar a vida do condomínio saudavelmente. Né? E é o que nós buscamos aqui, nós vamos compartilhar, é o que eu também aprendi um pouquinho com o professor Maurício Jovino, né? Um pouquinho que eu passei para o meu amigo Romeu Yoshida, e entre outros colegas aqui que a gente sempre está buscando conhecimento, e aqui na casa também, como eu já participei de um evento aqui muito bom de vocês, onde agregou muito conhecimento. E, aliás, vocês estão de parabéns, tá? Eu acompanho o programa já pelo YouTube. Né, eu já sou fã de carteirinha de vocês, já sigo vocês no Facebook. Que bacana. Aonde vocês estão, eu estou seguindo. Que bom, maravilha, é assim mesmo. Obrigado. E, aliás, Angela, é sempre bom falar que agora nós temos nossa fanpage no Facebook, né? Nós temos o YouTube, que fala do Sim Solution, que vocês podem procurar por temas, que é muito legal. Então, que vocês tenham cada vez perto da gente, para que a gente possa, para que vocês possam pedir pautas, né, para que a gente possa... Sugestões, sugestões para os próximos programas. Isso mesmo, vamos continuar agora, gente. Ela, pelo amor de Deus, ainda bem que tem uma síndica hoje aqui, olha só que bacana. Síndica profissional, ela, que é a Fátima Batista Silva, síndica profissional, representando todas as mulheres síndicas, né? A única mulher, ela me salvou aqui hoje, ó, do condomínio Arquieto. Boa noite, Fátima, muito obrigada pela tua presença hoje. Boa noite, eu que quero agradecer, muito obrigada pelo convite. Eu sou iniciante aí de síndica profissional, estou começando no mercado agora, e já aprendi algumas coisas aí com o professor, e agora querendo pôr em prática. E também querendo ver aí para esse ano uma estratégia que a gente pode fazer para começar a fazer uma boa gestão. Muito bem, muito obrigada. Vamos dar uma continuidade. Paulo Mujano, ele que já é super conhecido aqui na emissora, nos cursos, ele está sempre aqui com a gente, também já virou nosso parceiro aqui. Muito obrigada, Paulo Mujano, ele que é síndico profissional, condomínio Boulevard, Golden Hill e Spot. Olha só, vem trabalhando muito, e vamos ver as opiniões dele, né? Ele como síndico hoje nesse programa. Vamos lá. Obrigado mais uma vez pelo convite, Liana, Mauro e Jovino. É um prazer estar aqui com vocês, internautas, e que a gente possa dividir, porque eu acho que o conhecimento é feito para isso, para a gente possa dividir e ajudar nesse começo do ano de 2018, para que os nossos condomínios criem um plano diretor, criem uma linha onde a gente possa atuar e ajudar todo mundo dentro do pouco que a gente conhece e do que a gente possa ajudar, exatamente como o nosso colega falou, tirando achismos, né? E vamos tentar ajudar aquilo que vocês precisarem. Mandem perguntas, vamos lá, e a gente pode estar aí para ajudar todo mundo. Obrigado. Vamos falar com o Roque Bertuani, ele que é síndico profissional e está visitando a UptView pela primeira vez hoje, participando do nosso Papo do Síndico, ele que é do condomínio Mirante Caetano Álvares, lá em São Paulo. Muito boa noite, Roque. Boa noite a todos. Primeiramente, queria agradecer o convite, Maurício Jovino, Liliana, Mauro, né, todos da mesa aqui. É um prazer estar participando e conhecê-los também, né? Acho muito importante isso, a gente trocar essa experiência. Também sou um síndico novo, vamos colocar assim, iniciando a carreira. Eu venho de empresas, de mercado, né, e eu acredito que tem muita similaridade, eu acho que a complexidade também. O condomínio também sofre dos mesmos problemas que sofrem as empresas, ela é muito suscetível ao que acontece no mercado. Então, a gente, como síndico, como profissional, a gente tem que estar muito atento à legislação, às situações do mercado, porque isso interfere muito dentro do condomínio, a gente precisa estar muito atento para que a gente possa apaziguar, trazer muita tranquilidade
e que os nossos condôminos, né, realmente se sintam tranquilos com a nossa administração. Boa noite, obrigado. Agora, então, vamos falar com o nosso instrutor, mestre, né, Maurício Jovino. Ele, assim que ele é chamado por todos os síndicos, ele é o nosso mestre, que vai abrir, então, esse primeiro tema falando sobre assembleias. Bom, mestre, é o pessoal do mercado que criou, né? O pessoal que criou essa... Ninguém cria à toa, né? Não é nada por acaso. Mas eles que é um carinho, né? Um jeito carinhoso. É o mestre eles... com carinho, né? É, igual aquele filme, né? O mestre com carinho, né? Mas eu fico muito honrado quando você vê a fala deles, né? Foram alunos, estão no mercado atuando, mas cada um com a sua maneira de atuar diferente. E vocês viram aí pelo perfil que são alto... profissionais muito gabaritados no que fazem já, né? Então, ser síndico é uma coisa nova para eles, mas aí o Paulo, que já está há um bom tempo, né? É alto nível síndico hoje, né? Nós entramos agora nesse trimestre, né, de início de ano, né? E para condomínio, para quem trabalha em condomínio, síndico profissional ou morador, sabe que é uma época de ebulição, né? Ali nos condomínios, nós temos a questão das eleições, reeleições ou contratações, aí começa a envolver aquele aspecto político, né? Porque assim como nós temos a situação que quer candidato A, temos lá a oposição também que não quer o candidato A, quer o candidato dela. Então, há todo um trâmite se mexe muito, né? Os condomínios agora ficam naquela expectativa. Será que ele vai ser reeleito? Será que ele não vai ser mais reeleito esse ano? Então, esse momento, que é o primeiro trimestre, a gente fala realmente é uma movimentação em condomínios que chega a ser dramática, porque você também tem aqueles síndicos novos mesmo. Não estamos nem falando nesses síndicos que foram citados aqui. Eu sou novo, mas fiz um curso de formação, tenho noção do que estou fazendo. Tem aquele que vai entrar agora numa assembleia e vai erguer a mão, achando que ser síndico é uma coisa boa, barata e fácil. E quando ele se der conta daquilo, é tarde demais. E muitas vezes o condomínio, a gente já tem experiências aí que não precisou muito tempo para um síndico quebrar um causar condomínio. Causar um prejuízo enorme. O prejuízo enorme, é muito grande. Mas uma coisa, Jovino, tem também aquela história, você tem as eleições de condomínio. Sim. Para eleger um síndico. Exatamente. Tem a situação, tem a oposição. E, de repente... aí vamos optar por um síndico profissional. Não é situação, não é oposição, não, é uma opção nova, porque nem sempre o síndico profissional é morador, porque pode acontecer. Sim, hoje é uma parte não. Isso acontece. É o melhor, né? Eu acho que... É imparcial, não... É parcial, nós estamos falando de bons síndicos profissionais, né? Sim. A questão dele ser imparcial conta muito. A questão dele não ser vizinho, aí eu tenho a questão da não impessoalidade, não tem pessoalidade. A hora que tem a pessoalidade, volta a ser vizinho, volta relações humanas. Então, quer dizer, o ideal sempre é você não ser um síndico morador. Não, né? O ideal é não. Mesmo sendo síndico profissional. Porque não... Eu teve uma época, se você... A distância é mesmo. Eu já era síndico profissional e não era síndico do meu condomínio. E as pessoas ficavam curiosíssimas. Por que você não é síndico do condomínio onde você mora? Se você faz bem lá fora, por que você não faz? Porque no meu condomínio, claramente, as pessoas não iam conseguir separar até onde eu era morador, proprietário, e até onde era síndico. Então, eles iam me abordar como síndico morador. Então, o profissional ali praticamente não ia existir. Então, eu sempre recomendo, se é para contratar um síndico profissional, que ele seja de fora. Até porque, justamente por isso, totalmente impessoal e imparcial, e com o conhecimento que ele tem, como o Adriano falou. O Cristiano falou, eu tenho o conhecimento técnico e o prático do síndico que já vivencia ali, ou venceu mesmo como síndico morador, que é muito válido essa experiência que eles têm aí como morador, ele aplica lá na frente. Claro, né, quando se faz um curso, aprende a corrigir todos esses equívocos, né, a parar as arestas, né, estou fazendo errado, vamos melhorar. E dali eles criam os projetos deles mesmos e acabam melhorando, inclusive, as gestões que nem você vê numa sala de aula, né? São coisas que o ser humano tem isso, né? Ele vai aprendendo por uma questão de necessidade. E como nós sabemos, cada condomínio tem o seu perfil, cada condomínio tem a sua necessidade, são receitas totalmente diferentes. A gente tem a base, e as particularidades, né? Você tem que... Sim. A gente sempre falou, não só
falo várias vezes esse ano a respeito disso, que a função do síndico profissional não é saber tudo. Né? Não, não. É saber coordenar, coordenar todos esses... É. Essas particularidades e colocar as pessoas certas nos lugares certos para fazer as atividades corretas. É aquilo que a lei fala, né? Ser um gestor, né? Organizar e não deixar que essas coisas que acontecem em condomínio há muitos anos se repitam na gestão profissional. Vamos então ouvir agora a opinião dos nossos síndicos aqui, o Cristiano, sobre a questão de assembleia, né? Como que você enfrenta então, esse bicho, a assembleia... Para mim é o seguinte, você tem que ter uma pauta muito, bem especificada, porque, primeiro, que o morador não quer descer para a assembleia. Ele tem alguns medos, por exemplo, vai sair briga lá, ou eu sou tímido, não vou conseguir falar, não vou conseguir... Ou já existe uma situação que vão decidir aquilo. Não adianta eu estar indo lá e votar. Só que, se todo mundo pensar isso, ninguém desce... Aquelas 6 pessoas que desceram ali, elas vão decidir pelo resto, pelas 40, 50, 100 pessoas que moram mais, né? Então, assim, o síndico profissional ou o síndico morador, ele tem que, junto com o administrador, elaborar uma pauta específica, com tempo estipulado, para que seja decidido sem assuntos diversos, né? Diversos, depois conversa numa outra hora, ou marca-se uma outra assembleia, mas o que ela está definida ali, seguir, né? Para ela poder ter início, meio e fim, e o pessoal sair confortável do que foi decidir ali, foi deliberar. Então, porque o que foge disso é o que afasta os moradores de uma assembleia, né? Então, e a eleição do síndico profissional, agora, o pessoal de condomínio está pedindo propostas, estão avaliando essa questão de oposição e situação... Mesmo com o síndico profissional, às vezes acontece, porque pode ter um morador lá que faz parte de um pessoal lá, e aí outro pessoal quer chamar o síndico profissional porque entende que ele vai trazer melhor benefício, e também acaba acontecendo oposição e situação, mesmo com o síndico profissional. A indicação, né? Quem indicou? Foi o subsíndico que indicou? Foi o conselho que indicou? Porque alguém dentro do condomínio vai buscar isso, né? Alguém vai tentar... pegar uma proposta de um síndico profissional. Então, eu percebi, isso também acontece muito, situação e oposição. E aí esse síndico profissional, ele está ali para explicar, ele vai conseguir trazer, com a experiência dele, uma explicação que vai, às vezes, acalmar um pouco o pessoal. Não vai acalmar totalmente, mas ele vai mostrar que, justamente o que o Juvino falou, ele é imparcial, ele tem conhecimento, ele já tem prática, então ele vai conduzir as coisas a partir do momento que ele foi eleito de uma forma mais tranquila. É a tendência, né? Não que vá acontecer 100%, mas na maioria das vezes acontece. Uma coisa, Juvenal, eu vou perguntar aqui, tinha uma dúvida. Tem algumas assembleias, né, que são naturalmente mais importantes, né, teoricamente, do que outras. Né? Nós batemos aqui o ano inteiro. A má organização de uma assembleia é o começo do fim, né? Exatamente. Eu acho que algumas coisas que a gente vem falando ao longo do tempo, isso é a parceria... Só para continuar, por favor. Que é a parceria entre a administradora e o síndico. Essa parceria tem que ser uma parceria vencedora para planejar uma assembleia de uma maneira agradável, porque é legal, né? Você estava falando que não quer descer, mas na hora que você faz uma assembleia, um bom data show, um cafezinho bacana, nada muito dispendioso, mas que realmente faça se tornar agradável, uma coisa que já não é muito agradável, e aí você tem o problema de algumas serem diferenciadas. É o caso da vaga de garagem, é o caso da assembleia que vai definir o síndico, ou o síndico profissional, enfim. Esta assembleia, a pauta dela, seria bom que fosse só esse assunto ou cabe outros assuntos? É uma coisa rápida a decisão de síndico, tal, ou cabe uma discussão melhor em algumas dessas assembleias como essa? Não,
agora no começo do ano, como a gente está falando de eleições barra contratações, tem outro assunto que é muito importante, né, que não pode se deixar para uma segunda etapa, seria o planejamento do orçamento do condomínio. Então, essa caberia. Né? Fora isso, não vejo por que colocar outras pautas, porque só a partir do momento que eu tenho ali as eleições ou barra contratação de um profissional, eu tenho o orçamento do condomínio aprovado, que é a previsão orçamentária, o resto eu posso discutir posteriormente em Assembleias Gerais Extraordinárias. Mas esses assuntos são extremamente importantes, né? Até porque se eu elejo um candidato ou contrato um, logo em seguida tem que saber qual o orçamento que ele tem para trabalhar com aquele condomínio, né? Para ele administrar aquilo. Então é muito importante que as pessoas vão até a Assembleia justamente para eleger o representante legal deles ou contratarem e saber qual é o orçamento, ou seja, qual é a minha taxa de condomínio. Né? Nós perdemos ao longo de anos aí, público para a Assembleia. Nós não temos público hoje em Assembleia. Hoje, se você tiver 10% de participação em Assembleia, a gente está sendo até otimistas. Mas se perde por quê? Se perdeu pela falta de organização, a pauta é uma, se discute outra, há muita briga de vizinhos em Assembleia. Não há nenhum atrativo para eu numa Assembleia. Então, eu preciso tornar a Assembleia atrativa, um ambiente agradável, menos hostil. Não vai ser um mar de rosa, pelo menos a gente sempre vai ter. Mas que ela seja coisas mais pontuais e fáceis ali de resolver. É uma reunião de vizinhos, né? É bom lembrar, né? Pois é, que nem sempre são nem sempre um mar de rosas, sim, né? Então, vira aquela lavação de roupa suja. Eu acho que, assim, a Assembleia, ela tem uma coisa que é muito importante, que chama-se planejamento. A partir do momento que você consegue, junto com o corpo diretivo, junto com a administradora, criar um feedback atrás e trazer um conceito para dentro da Assembleia, você consegue desenvolver, de repente, até mais temas, mas de forma organizada, de forma complexa, com um bom data show, com um bom um cafezinho, o que seja. E vou dar um exemplo, uma última Assembleia que eu fiz agora em janeiro, nós tivemos 7 pautas na Assembleia. Então, 7 pautas na Assembleia, temas polêmicos, e em uma hora a Assembleia tinha acabado. Por quê? Porque houve todo um planejamento atrás, toda uma construção, e essa construção é que faz a diretriz para que você consiga uma Assembleia coerente, mesmo com temas adversos. E você tem um representante também da administradora, alguém coordenando essa Assembleia. É importante você ter uma logística bacana, todo um planejamento que ele falou, para que você tenha uma Assembleia de êxito, uma Assembleia curta, objetiva, né, e que tenha um resultado que representativo, né? Porque é muito ruim você ter um número tão pequeno de pessoas decidindo por um número tão grande. Né? Ela tem que ser produtiva, né? Senão não... Então, o Paulo falou é muito importante, que não é uma cultura do síndico, mas precisa mudar. Ele precisa discutir a Assembleia com muita antecedência, com o subsíndico, com os conselheiros, com a administradora, porque a administradora é uma parceira. Não adianta ele ir para uma assembleia, uma semana de uma assembleia, ele a toque de caixa querer que aqueles assuntos vão ser resolvidos ali em uma hora, não. Se eu planejar, se eu ouvir mais ideias, inclusive, para levar aquilo para a assembleia, seria o plano A, eu consigo ter plano B, plano de contingência, o que pode acontecer, olha, vamos por aqui, vamos por ali, o que é melhor para o condomínio? Bom, lá os moradores vão ter uma resistência a isso, então vamos ter um plano B. Precisa começar aquilo que a gente falou o ano inteiro, a ter gestão participativa. Enquanto não houver gestão participativa, o síndico ele vai para a Assembleia sozinho. E ele vai querer resolver ali a toque de caixa, fazendo descer goela abaixo. E os condôminos hoje, nós sabemos que eles também estão muito informados. E eles falam, não é bem assim, a gente vai decidir conforme a nossa necessidade. Então, precisa haver esse planejamento, além de ter uma boa estrutura, né? Não tenha dúvida. Então, até como o Paulo falou... Fala bem pertinho, por favor. Bem pertinho. Até como o Paulo falou, exatamente planejamento, tudo, eu acho também que é muito importante, eu não sei se o professor Giovino também acha isso, de fazer uma enquete até, com todo mundo, quer dizer, eu acho que é muito importante isso, não só com o corpo diretivo, mas com os moradores, porque aí você já vai para a Assembleia, como você falou, planejado. E aí uma coisa que vai durar 4 horas ou vai virar oba-oba, não, fica uma coisa, você entendeu? Exatamente.
uma estratégia muito boa essa. Eu acho que você fazer antes uma enquete. Você tem como se planejar para você poder falar aos poucos exatamente o que vai acontecer na Assembleia. Vamos lá, o Roque, por favor, Roque, sua opinião. É, eu acho que a questão do planejamento realmente é super importante, né? Você ter um termômetro prévio, né, do que pode acontecer na Assembleia, você já vai mais preparado, né? Tudo gira em torno do planejamento, isso, né, esse é o ponto principal. É, você dividindo, né, a pauta com os seus parceiros, né, a administradora, os subsíndicos, né, o pessoal da do Conselho Fiscal, então, assim... Isso tem que ser planejado, conversado antes. Porque quando você vai para uma assembleia, você já está, pelo menos, negociado ou administrado isso junto com os seus pares. Porque senão um começa a falar de uma coisa, o outro não está entendendo o que está falando, isso começa a realmente criar uma confusão. E o público percebe isso. Quando o público percebe, isso cria o tumulto. É daí que vem as dificuldades de uma assembleia. Queria ouvir o Romeu agora, por favor. O que acontece... é que a maior parte das pessoas, elas não se planejam para nada. Eu vi isso daqui, não como síndico, mas, por exemplo, como prestador de serviço. Então, participei de assembleias onde eles faziam toda a parte de contratações, ou, enfim, nunca se chegava a um acordo, porque não tinha sido feito um planejamento. E dessas coisas, a gente começa a tirar... informações para que a gente não cometa os mesmos erros na hora que a gente vai administrar o nosso condomínio. Então, a gente procura desenvolver uma pauta e essa pauta ser uma pauta agradável e que seja para que você tenha uma direção no condomínio, para que tudo fique em ordem. Essas são as experiências que a gente tem. Por exemplo, eu, como prestador de serviço de quase 20 anos dentro de condomínios, vendo essas coisas acontecerem. Então, quando passei a ser síndico, eu não quis participar desse tipo de situação. Eu quis uma coisa mais tranquila, viver bem, conversar, delegar, que eu acho que é muito importante. A gente não pode ser autoritário. Leandro, por favor. Eu vejo que assim, a grande necessidade hoje do condomínio é a comunicação, né? A comunicação antes, durante e depois. Hoje se peca muito isso. O síndico, aquele síndico, infelizmente, a maioria é aquele que levanta a mão no espontâneo, né? Fala assim, ganhei uma cota condominial, não vou pagar, né? E ele não busca o conhecimento, é onde ele acaba gerando uma questão administrativa no condomínio, que se, as pessoas já vão munidas para a assembleia, falam assim, ah, vou tirar aquele cara, ah, ele está com a empresa amiga dele. Ah, mas por quê? Porque ele também, por não buscar o conhecimento, ele não também delega informações. Hoje o condomínio, ele precisa de informações. Hoje nós temos tecnologia para tal coisa. As assembleias hoje são vazias, conforme até o professor Maurício Giovino e outros colegas falaram, mas porque as pessoas também não se sentem atraídas. Qual a importância dela dentro dessa assembleia, de participar dessa assembleia? E também as questões de comunicação. Hoje, gente, temos aplicativos, sites, e-mail. Né? Hoje, infelizmente, eu vejo que nosso principal meio de comunicação com o condômino é essas ferramentas para que a gente possa atraí-lo, para ele participar, para a gente sim poder fazer uma assembleia excelente, bem pautada, bem organizada, juntamente com a administradora, todos tendo real conhecimento, porque hoje, eu falo, no início você também erra, porque você aprende, né? Mas hoje a gente vê, infelizmente, algumas pequenas administradoras, grandes administradoras, colegas iniciantes ou colegas mais velhos no mercado, que eles, na verdade, não têm o conhecimento o que conduzir ou o que está sendo feito naquela assembleia. Né? Ele sabe que precisa de uma assembleia. Mas o para que precisa daquela assembleia? Uhum. Né? Então, é isso que traz esse desgaste, às vezes, na assembleia. Né? É o tal do engajamento, né, Jovino? Engajamento. Quer dizer, não é só a você publicar a assembleia, mandar uma notificação, mas ter o engajamento dos condôminos dentro de um conceito, né? Do conceito de morar em condomínio, né? Qual a importância dele... Qual a importância da presença, da decisão e da opinião e de colaborar,
porque a omissão tira o direito da reclamação, né? É. Então, quem não estava lá para ajudar, não tem o direito de reclamar. Você calcular o maior poder que o condomínio tem num condomínio é justamente o voto. Quando ele não vai numa assembleia, ele abre mão desse poder que ele tem. E aí entra aquela coisa, né, do ditado, quem cala consente. Então, tudo que foi aprovado ali, ele consentiu, de certa forma. Depois, quando ele recebe a cópia data, ele quer questionar. Só que ele não quis participar daquilo, ele abriu mão. E é importante, como a Fátima falou, fazer enquetes. Mas não fazer só enquetes do tema. Que se você vai fazer um tema, o condomínio é assim, cada um tem os seus interesses individuais. Tem lá o festeiro. Ele quer a reforma do salão de festa, não tenha dúvida. Mas nós temos o condomínio fitness, ele quer a reforma da academia. Você fala, bom, o que eu vou resolver primeiro? Às vezes o condomínio nem tem caixa para isso. Faz uma enquete. Quando você vai para uma assembleia, você fala, ó, conforme 70% das votações dos senhores, nós vamos discutir, aprovar, deliberar a reforma da academia. Ou seja, o fitness ganhou. E uma coisa importante, Mauro, que a gente fala muito no curso, o Rock teve agora recentemente no curso, não se discute qual o melhor horário e dia para se fazer um... Né? Então, vai fazer quarta-feira à noite, o cara, eu não vou em assembleia porque eu tenho que assistir o jogo do meu time. Vamos fazer véspera de feriado? Não, então tem que fazer enquete. Qual é o melhor dia e horário para o senhor comparecer a uma assembleia? Então, a gente precisa dar mais... Assim, ser mais ouvinte, inclusive, com os condomínios. Se fosse num sábado de manhã, talvez, será que eu não teria mais quórum? Cada condomínio tem o seu perfil. Né? É importante pegar esses pontos, porque são questões... uma assembleia envolve muita estratégia, se você parar do ponto de vista. Nós temos ainda mais blocos aí pela frente, mas muitos assuntos ainda para discutir. Eu vou pedir para vocês aguardarem aí um tempinho, nós vamos fazer um breve intervalo e já a gente volta. Até mais.